Olá a todos, é, bem-vindos a mais uma aula de Geometria é, Plana. Tá? E hoje a gente vai continuar apresentando aí os elementos básicos da, da, da Geometria Plana. Ah, lembrando que na, na aula passada é, a gente, é, eu apresentei para vocês o, um segmento, tá? e sobre o segmento eu tomei um ponto especial, que eu chamei de ponto médio, tá? é, que, que era o ponto tal que quando eu... Olha só para o segmento de A até M, tá? ele é congruente ao segmento M e tá certo? E aí, quando isso acontece, eu digo que M é um ponto do segmento AB, tá? é, mas eu posso dizer é, duas coisas importantes sobre, sobre o ponto M. Primeiro, que M está entre A e B. Tá? Essa noção de estar entre é uma noção bastante é, importante para a gente, mas por enquanto basta é, eu pensar que se eu tenho o segmento, o ponto M é, não está fora desse segmento. Tá? Então, se o, o ponto M está no segmento, ele está entre A e B. Tá? E é, outra coisa que eu posso dizer é que A, B e M estão alinhados. Tá? E esse, esse conceito de, de estarem alinhados também é um conceito muito importante, certo? que ele vai permitir a gente é, sair do, do segmento e passar para o que eu vou chamar de semi-reta. Tá? O que, que é uma semi-reta? Uma semi-reta em princípio, é o seguinte: eu tenho o segmento AB, que eu já conheço, tá? e eu vou, é, ao invés de, de, de pensar em parar, quando eu vou é, traçar um caminho de A até B aqui, no caso o um menor caminho, que é o segmento, ao invés de eu parar em AB, eu continuo. Tá? Mas continuo do jeito, do jeito que é, se, eu, se eu pegar qualquer outro ponto C desse prolongamento, tá? é, o, o A, o B e o C tem que estar tem que estar alinhados nesse conceito que eu coloquei aqui, ou seja, de pertencerem todos a, a um mesmo segmento. No caso aqui, ó, o B está entre o, os pontos A e C, tá? É, e A, B e C estão alinhados. Então, eu vou continuar isso daqui de maneira a, se qualquer outro ponto que eu pegue, é, o caminho que liga é, de A até o, esse outro ponto, tá, é um segmento de reta. Certo? Então, isso é a semirreta. E aí, é claro, eu posso é, tanto prolongar o, o meu segmento de A para B, e aí eu digo que eu tenho a semirreta AB, tá? mas eu também posso prolongar para o outro lado. Aí eu posso é, vir de B para A. Certo? A gente já tinha visto que o segmento AB é igual ao segmento BA. Tá? É, mas agora, a esse, esse, essa figura geométrica aqui que eu. Que eu Estou tratando, é diferente da primeira. Na primeira, eu vinha de A até B, prolongava, e qualquer ponto C que eu tomasse aqui, eu teria A, B e C alinhados, e ainda teria B entre A e C. Tá? Nesse outro caso aqui, é, eu estou prolongando de B para A, tá? e qualquer ponto C que eu tome agora desse lado, tá? o. É, o c o a e o b estão alinhados o a o b e o c estão alinhados e agora nesse caso aqui o a está entre c e b Bom, é, a gente está fazendo prolongamentos aí de a para b de b para a tá? mas aí antes da gente continuar agora pelo menos dar uma uma, uma ideia é, sobre sobre as propriedades do, do próprio segmento tá que são muito importantes para a gente poder continuar é, acho que o mais importante que a gente pode falar agora, é que é, o segmento AB é contínuo, tá? O que, que significa ser contínuo? É, grosso modo, significa simplesmente que não tem buraco, tá? O segmento AB não tem buraco, não é uma... uma eu traço a linha para cá, não tem um, uma falha ali, tá? É que se eu fosse tomar um ponto, ah, esse ponto não existe, não existe, não tem isso, tá? O segmento AB é todo fechadinho. Se qualquer posição que eu escolha ali entre A e B, tá? esse ponto é um ponto do segmento. certo? Isso é, isso é importante é, até para aquilo que a gente falou na, na última aula sobre, sobre medição. Tá? O, o fato de, desse segmento ser contínuo é, vai, vai permitir fazer medição sempre. Tá? E, e a gente. Não vai se alongar sobre isso, mas a gente vai considerar que, que é, o segmento AB é contínuo. Do mesmo jeito, tá? o prolongamento. O prolongamento... Também é contínuo, claro que o mesmo acontece. Ah, então o prolongamento, esses prolongamentos que eu faço são todos contínuos, tá? Então eu prolongo. E uma outra coisa, ele pode ser feito indefinidamente. Tá? O que, que significa isso? Significa que eu posso continuar prolongando, tanto quanto eu tenha necessidade. Tá? Aí é claro, ah, mas eu nunca vou conseguir prolongar para sempre. É verdade, aí você, a, a gente nunca vai prolongar para sempre no, no, nos nossos desenhos, tá? mas a gente vai considerar que é, a gente pode prolongar para sempre. Tá? É, isso, essas coisas vão, vão ser importantes, porque é, já que eu prolongo o segmento para um lado é, indefinidamente. Posso prolongar também o segmento para o outro lado indefinidamente, tá? Então eu tenho uma semi-reta AB, uma semi-reta BA, tá? E É eu considerasse a, a, a união desses dois conjuntos, né? A semi-reta AB é, união com a semi-reta BA. Ah, tem uma interseção aí que é o, o segmento AB, mas o, o, o resultado, tá? Vai ser o que a gente vai chamar de reta AB. Então o que é uma reta? dado um segmento AB, tá? é... o resultado do prolongamento para os dois lados, tá? esse resultado do prolongamento para os dois lados, vai ser o que eu vou chamar de reta AB. Bom, vamos é, aprofundar um pouco essas coisas que a gente falou sobre reta. A tá? reta... É um dos elementos primitivos da, da, da matemática, tá? da, da geometria. É, reta, em princípio, não tem uma definição. Na verdade, eu vou saber o que é uma reta, mas eu não vou explicar, não, vou, não, não quero é, é, dar uma definição formal do que, do que é a reta. Tá? É, mas eu preciso saber coisas sobre a reta para poder usar com efetividade. Tá? Então, é, é, uma, a primeira coisa que eu, que eu vou dizer aqui ó, é que se eu tenho um ponto. No plano, tá? eu tenho é, infinitas retas que, que passam por esse ponto. Tá? É, essa figura que eu desenhei aqui, com um monte de retas passando pelo ponto A, tá? eu chamo de feixe de retas. Certo? Isso é um, um feixe de retas, um conjunto de retas. Quer dizer, se você pensar no, no, nas suas aulas de, de, de português, aí, o coletivo de retas seria feixe de retas. tá? Então eu tenho um monte de reta é um feixe de retas. Aqui no caso, é um feixe de retas, é, eu, não, eu não coloquei aqui, mas seriam concorrentes. Tá? Concorrentes em A. Tá? Um feixe de retas concorrentes em A é isso daqui que eu, que eu, que eu desenhei. Tá? É, uma outra coisa sobre reta também que é importante é que se eu tenho dois pontos diferentes do plano. Tá? Só tem uma reta que passa por esses dois pontos, que é exatamente aquela definida pelo segmento AB. Tá? A gente primeiro viu o que era segmento, tá? então, como o segmento era único, a reta também vai ser única. Tá? Então, é, por A e B passa uma única reta. Uma outra maneira de dizer é que dois pontos distintos, nesse caso aqui A e B, determinam é, a reta. Tá? É... Se eu, se eu for considerar essas duas coisas aqui, a maneira correta de eu, de eu me referir a elas na, na linguagem corrente seria isso. Seria a seguinte: é, aqui eu tenho uma reta que passa por A. Uma reta que passa por A pode ser tanto essa reta que eu coloquei aqui, quanto essa outra reta que eu coloquei aqui. Eu não sei qual é a reta que passa por A. Tá? É uma reta, qualquer uma que passa por A. Já quando eu falo a reta que passa por A e B, tá? E aí, só tem uma, uma reta que passa por A e B. Isso é dizer que A e B determinam a reta. Então, é, é, na verdade, eu posso chamar essa reta de reta AB. Ah, essa reta aqui é a reta AB. Certo? É, Claro, a gente pode, como é, dois pontos quaisquer determinam a reta, a gente sempre vai poder se, é, se referir à reta por, por dois pontos dela. Tá? É, por exemplo, se eu, se eu tomar um outro ponto aqui, o ponto C, tá? essa mesma reta aqui, a mesma reta, é a reta AB, tá? essa mesma reta é a reta AC, e tá? essa mesma reta é a reta BC. Tá? Essa reta aqui é tanto AB quanto... E aí é, se referir à reta por dois pontos que, ela, é, que pertencem a ela pode acabar não sendo é, útil. Vai, vai ser muito útil em, em exercícios, tá? Vai ser muito útil se referir à reta pelos pontos que, que determinam essa reta, tá? Mas em outros casos para a gente poder abreviar para não, não ficar se referindo à a, a reta AB e depois se refere à reta AC e aí você tem que lembrar que a reta AC é a reta é também a reta AB, tá? É, a gente costuma também dar, dar nomes é, com letras latinas minúsculas assim, ó, tá? R é a reta AB, tá? Ó. Rzinho é a reta AB, tá? Claro que ele, ele também vai ser a reta AC, também vai ser a reta BC. Tá? E se eu tiver outros pontos ali eu posso me referir à é, a, a reta r por, qualquer, por quaisquer dois pontos que, que pertençam a ela. Bom, então é, pensando numa reta, uma reta rzinho, tá? Uma reta rzinho do plano, tá? É, se eu escolho um ponto da reta rzinho, esse ponto A, tá? Aqui agora eu não tem como me referir a essa reta como reta, nesse caso que eu só vou, a única coisa que eu posso escrever aqui, é A é um ponto de r. A pertence a r. Beleza, é a única coisa que eu posso dizer é isso. E aí, o que acontece é o seguinte: quando eu escolho um ponto qualquer da reta r, eu crio duas semi-retas, tá? Uma semi-reta que seria essa daqui para cá. chamar mais um pedaço, esse ponto aqui que eu peguei aqui de P e uma outra semi-reta. Eu pego para esse outro lado. Aqui eu chamar de C, tá? Tá? E aí é o seguinte: é, as semi A, B e A C são opostas. Tá? Esse, esse conceito aqui é importante. Tá? Se eu tomo uma, um ponto qualquer sobre uma reta R, tá, e aí eu posso pensar né, na parte é, à direita aqui do, do A, Tá? E pensar na parte à esquerda do a, a parte da reta à direita do ar, a, parte da... nesse caso como está na horizontal bonitinho, tá? Mas para pensar um, um lado da reta ou outro lado da reta, tá? é... Essas semi-retas são chamadas de opostas, tá certo? Isso, isso vai, ser, vai ser legal aí para gente, tá? Uma outra, é... Uma outra coisa é que se eu tenho duas retas Diferentes, e aqui está um ponto que é o meu ponto A. Vou chamar essa reta aqui de R, essa reta de S. Como A é um ponto de R e A é um ponto de S, tá? eu vou dizer que R e S são retas com em a esse nome aqui eu já tinha usado esse nome para falar do tal de feixe de retas concorrentes. Mas agora eu estou dizendo o, que, que, o que, que são retas concorrentes. É, eu pego duas retas diferentes, RS, e, e o A está nas duas ao mesmo tempo. Tá? E aí, nesse caso, eu digo que RS são retas concorrentes. Tá bom? Então, por hoje, a gente vai ficando por aqui e a gente vai ainda continuar falando mais coisas sobre reta e sobre outros elementos aí da, da geometria euclidiana plana para a gente poder mais tarde pegar firme aí nos exercícios. Tá bom? Até a próxima.